home. Lucky I'm even still awake, waking up to answer the phone. But I knew it would be you, cause I was hoping that you'd call, hoping you would say that you were sorry, but you don't apologize at all. It's not okay, and it's not alright. What have you been doing with those guys all night? If they're really just friends, why wouldn't you choose me over them? Please don't do this again. Try to give the space and you turn up walking all over me. Please don't do this to me. Oh no, please don't do this to me. Que coisa feia, doutor Ricardo. Vendendo comprimidos alterados para atletas, é? Eu posso explicar. Não é nada disso que você tá pensando. Não? Se aproveitando de uma pobre coitada? A troco de quê, doutor? Olha aqui, cara. São de açúcar, veja. Que é isso, hein? Você tá me seguindo? Você é um detetive, é isso? Doc, ainda bem que eu te achei, a dona Silvia. Doutor Ricardo, você é o homem de preto? Calma, Francine. Tudo tem uma explicação. É, tem mesmo. É o seguinte, Braddock, ele é apaixonadinho pela dona Silvia. Fica mandando bilhetinhos e fazendo ligações pra ela se sentir fragilizada. Na verdade, o que ele quer é se casar com ela pra herdar esse clube. Não é, doutor Ricardo? Lógico que não! Vocês estão loucos? Que é isso? O que vocês vão fazer comigo, hein? Já sei. Eu vou falar pra Silvia que vocês fazem uma dupla de golpistas, viu? Ah, é? A sua posição permite fazer ameaças? Não. Vamos, Braddock, contar esse planinho pra dona Silvia. Calma, Fran. Ele tá na nossa mão. Preciso usar essa história pra Silvia poder confiar em mim. E como que você vai fazer isso? Usando o que ele sente pela Silvia. E acabando com essa história de homem de preto. Doutor, eu vou sair como um herói. Droga. Tô perdido. This life is one act. Why do we lay all these traps? We put them right in our path when we just wanna be free. I will not waste my days making up all kinds of ways to worry about all the things that will not happen to me. So I just let go of what I know I don't know. And I know todo bonitão assim, cara? Pra festa. Do Novo Point. Festa acabou, queixada. Sempre atrasado, né? Mas pra fazer fofoca, falar besteira, é sempre o primeiro. Não foi mal, queixada. Mas me caiu essa rosa aí, meu. Você tinha um encontro, é? Eu tô apaixonado. Apaixonado por quem? Pela Aleca. Olha só, Aleca. Me caiu, ela sabe disso. Ainda não. Me dá uma dica pra eu poder conquistar ela, Sato. Queixada, eu não sou bom nisso não, cara. Perguntando pro cara errado, mano. Ah, me ajuda, Sato. Diz que sim, cara. Tá bom, queixada.
Já sei. Seja sincero e deixe teu coração falar por você. Entendeu? Entendi. Entendeu, é? Shadow, eu tenho que indo. Não vai fazer besteira, hein? Boa sorte, amigo. Pro Sato falou, é, mas o meu coração falar, é, fala que você sente por ela. Falando sozinho aí, hein, Queixada? Oi! Ô, Queixada, a festa já acabou, o que você vem fazer aqui, hein? É, eu vim pra ajudar você na limpeza. Pra me ajudar na limpeza, mas tu é muito cara de pau, né? Eu te conheço, tá com fome, eu posso ver nos seus olhos. Você espera aí que eu vou pegar o sanduíche? Não. É, eu não tô com fome, não. Eu vim te dizer uma coisa. Você tá esquisito, hein, Queixada? O que você tá escondendo aí atrás, hein? Hein? Deixa eu ver. Me mostra aqui. Vai, mostra. Eu preciso ver. O Sato já sabe. Vai, me mostra. Eu preciso te ajudar, Queixada. Me mostra. Ô, coração, não. Uma rosa. Quer namorar comigo? Bom, Braddock. É esse seu nome, não é, Braddock? É. Por que a desconfiança? Olha, eu vou ser bem clara com você. Eu não te conheço. Você chegou do nada como namorado da Francine e coisas estranhas começaram a acontecer. Coisas estranhas, é? Que tipo? Bilhetes, telefonemas, vultos... O homem de preto. O que você quer com isso? Olha, Silvia, seus problemas acabaram. Como assim? A Francine já me contou sobre esses bilhetes, esses vultos. Claro que a Francine tá metida nisso, né? Calma, Silvia. A Francine não é má pessoa. Ela precisa de carinho, atenção... E ela tá te ajudando nesse caso. A Francine me ajudando. Ah, conta outra. A Francine já me contou sobre esse homem de preto. E daí? Daí que eu corri atrás desse cara, né? Eu encontrei esse cara lá no bosque. Eu mandei ele parar. Falei, para. Quando eu fui meter a mão nele, ele pulou o muro. Mas você conseguiu ver o rosto dele? Infelizmente não, Silvia. Satisfeita, Silvia? O Braddock salvou a sua pele. Ele não é esse monstro que você pensa. Vem, Momo. Deixa a Silvia aí sofrendo de remorso. Espera. Como é que eu posso saber se vocês estão falando a verdade? Confia em mim agora?